Olá, desenhista! Você tem vontade de aprender a fazer desenhos realistas, tanto colorido quanto preto e branco? Aprender e aperfeiçoar seus desenhos a ponto de parecerem praticamente uma foto? Se sua resposta foi sim para alguma dessas perguntas, o Clube do Realismo foi feito para você. O Clube do Realismo é um curso online que vai te ensinar a fazer desenhos realistas colorido ou preto e branco, mesmo que você seja um completo iniciante, mesmo que você não tenha nascido com um dom para desenhar. É um método para desenhar completamente original, com técnicas absolutamente inéditas. E você vai aprender a fazer desenhos realistas aí da sua casa, aprender a desenhar absolutamente qualquer coisa realista, ensinado tudo passo a passo, e você já vai conseguir ter os seus primeiros resultados realistas nas primeiras semanas. Aqui abaixo você encontra tudo sobre o curso, tudo que será ensinado, depoimentos de alunos, os bônus que eu vou te dar se você entrar hoje e o preço do curso, tudo para que você possa aprender ainda hoje. Então, se você quer chegar no meu nível de desenho realista, o Clube do Realismo é o seu próximo passo. O link está na descrição.